Então, meu amor, meu magrelo, meu nerd, vida. A gente só sabe o nosso valor no ambiente que a gente está. Uma água no supermercado, ela vale 99 centavos. Mas no aeroporto, né, 6 reais. Ao seu lado, eu me sinto a mulher mais valiosa desse mundo. Eu te amo, pra sempre. Pra mim, você é único e incomparável. Te amo. Literalmente, você me transformou numa pessoa muito melhor em relação a tudo na minha vida, tudo que eu sou, que eu faço. Eu tenho certeza que a cada dia que passa a gente vai se fortalecer cada vez mais, a gente vai ser um casal fera junto. Você é fantástico. Literalmente, a mesma coisa que você me disse, único e incomparável. Te amo.